do mesmo produtor de Pulp Fiction, Kill Bill e Bastardos Inglórios. Pegue a garota. Eu prefiro ela viva, mas aceito morta. Quem é essa gente tá atrás de você? Hoje, 15 para as 11 da noite. Ele me disse um número muito grande. Deve ter alguma coisa bem interessante nesses números. O Código. Eu vou fazer coisas com ele que vão me fazer sentir vergonha de olhar no espelho. Com Jason Statham. Você é louco, cara! No Cine Record Especial.